rapaziada, Bocão GFM001, iniciando mais um vídeo pro canal. Esse vídeo aí foi feito com muito carinho, até tô iniciando o vídeo depois de ter gravado o vídeo, pessoal. Que eu não iniciei na hora e eu falei assim, depois eu já inicio e conto um pouco do vídeo antes dele começar. Falou, rapaziada, então pra quem tá chegando no canal agora, se inscreve no canal aqui no cantinho, aqui embaixo aqui. Curte, compartilha, dá seu like aí, deixa um comentário aí se gostou do vídeo, não gostou. Tirar alguma dúvida sobre o vídeo e também dar palpites para próximos vídeos aí, deixe suas opiniões. Falou, rapaziada, então esse vídeo aí eu topei com um amigo meu, Chapolin, lá de Russa, Ceará. Até vou estar deixando o Instagram dele aqui no cantinho, pessoal acompanhar ele aí. Homem que bota aí no dia a dia aí, merecedor do que tem no dia a dia, cara batalhador, pai de família. E é isso aí, pessoal. Até deu uma tocada no carro dele aí. O pessoal vai estar vendo aí eu andando no carro dele aí. Eu topei com ele no, no, nos contras. E como tava beirando um trevo de uma cidade, até que eu tava chegando, pediu que estava indo pra virar o caminhão. Enquanto eu mais ia se cumprimentava, a gente arrochou, trocamos os carros. Andamos aí coisa de 5 km aí, 10 km no máximo. E trocamos os carros só para fazer o videozinho mesmo, para dar mídia pro pessoal aí. Porque é uma coisa que a gente gosta, né? E pessoal, eu queria estar comentando outra coisa com vocês aí. De vez em quando, a gente escuta até de amigos, de pessoas próximas, de seguidores, de inscritos no canal. Ah, aquele playboy, não sei o quê. Pau naquele lugar. Gente do céu. O pessoal não sabe. A vida inteira eu corri atrás das minhas coisas. Vendia picolé. Trabalhei em loja de roupa de mulher, entregador de bicicleta, de roupa. E até um seguidor hoje comentou comigo no Instagram que os amigos dele não gostam de mim. Infelizmente, nem Deus agradou a todos, não vai ser eu que vou agradar. Nem se existisse só um ser humano na Terra, o último ser humano não vai agradar a todos, né? Então, infelizmente. Mas assim, eu tô aqui porque muita gente me pediu. Eu tô criando um canal para vocês. Eu faço o que eu gosto. O pessoal fala, por exemplo, eu tenho 30 e poucos anos já, 31. E tô aqui fazendo brincadeiras, coisas para vocês estar se divertindo. E tem algumas pessoas que vai lá e fala, o cara é desumilde, o cara é playboy. Que é isso, gente? Graças a Deus eu conquistei minhas coisas. Tive credibilidade, corri atrás, tenho nome. Então, o banco aprova o financiamento, a gente compra mesmo. Só não tem mais caminhão, tem nome para ter 10, 20 caminhão, pessoal. Só porque eu só não tenho mais caminhão porque eu dei uma desanimada com o negócio. Eu tive 6 caminhão já. O negócio foi ficando ruim, é muita dorzinha de cabeça. Tive alguns problemas com alguns motoristas e fui dando uma desanimada. Mas nome, graças a Deus, eu tenho. Ficha no banco. Eu conquistei isso aí, né? E não é porque é playboy, que é nada, não, desumilde. O pessoal, às vezes a gente não responde o pessoal acha que a gente é desumilde. Não é, pessoal. Tem que conhecer pessoalmente qualquer ser humano primeiro, para depois você falar. Não é assim. Não é todo mundo que tem tempo. Às vezes a pessoa conversa comigo no WhatsApp, meninos mesmo, fica ligando, ligando, ligando. Eu tô trabalhando, é pra vocês verem. Agora é 4h30 da manhã, eu tô aqui gravando esse vídeo pra vocês. Depois de eu ter chegado ontem à noite. Nesse vídeo aí que eu fiz aí, que eu tava fazendo entrega fora. Mas assim, eu faço porque eu gosto. Beleza, pessoal? Fiquei com esse trem na cabeça. E eu quis estar gravando pra vocês aí a respeito disso. Às vezes a gente pensa muita coisa antes de gravar e na hora que chega aqui pra falar na frente da câmera, não sai aquilo tudo, a gente não lembra. Mas é isso aí. É que eu fiquei contrariado aí com o pessoal fica falando às vezes aí. Não é isso aí que o pessoal fala. Eu não preciso de provar pra ninguém. Deus tá vendo. Pessoas que estão próximas a mim tá vendo minha vida inteira aí. Mas assim, se eu tô fazendo isso aqui é para vocês aí, você que tá assistindo. Tem alguns que assistem ainda só para falar mal, que não gosta, mas vem aqui para assistir, por exemplo. Mas eu tô fazendo para as pessoas que gostam, que tem muita gente que me gosta aqui e enche a cara de orgulho a hora que tá vendo um vídeo desse aqui. Então esse vídeo é para você. Falou, rapaziada, e se Deus quiser e ele quer, a gente vai estar fazendo muito vídeo aí. Não gosto, só não sou um cara que gosta de rally, igual teve umas rally essa semana aí na internet. Não sou de ficar discutindo internet com ninguém.
Só porque um botou marcha, outro foi lá, botou outro vídeo. Gente, tem vídeo botando marcha, tem 10 anos que eu ando de caminhão aí, deu botando marcha, não tem? Não, não todos merecendo nenhum nem outro. Inclusive, sou amigo de um. Porém, eu não gosto muito disso aí, não. Acho que cada um vai lá e dá seu show, tem espaço para todo mundo. E a gente devia, além de ser. Ficar essas picuinha reliando um com o outro, acho que a gente devia ser mais unido, porque tá todo mundo correndo atrás do pão aí, ó. Entendeu? Não tem ninguém que não trabalha. Só quem ganha na Mega Sena, e olha lá ainda. Alô, rapaziada, eu tive acho que o pessoal tem que pegar mais com Deus, porque eu sempre tive uma Bíblia dentro do caminhão que a minha mãe me deu. Até gravei pra quem me acompanha no Instagram, viu lá no meu Instagram hoje, que eu gravei lá. E pra quem não. É meu seguidor do Instagram, já cola lá e segue aqui, ó, no Instagram ali. Minha mãe sempre me deu Bíblia, porque minha mãe crê muito em Deus, meu pai também, são evangélicos. E eu sempre andei viajando, eu dava até 6 viagens no Nordeste no mês, com a minha Bíblia que a minha mãe me deu. Como a capa da Bíblia é muito bonita, às vezes eu deixava ela em cima do painel do caminhão, virada assim, o pessoal tá cruzando comigo, tá vendo? Aqui em casa também, no meu escritório, para quem acompanha o Instagram e vê os stories de vez em quando, fica do lado da roda de alumínio. Veio um amigo meu aqui que crê muito em Deus também, evangelho, direto fala a palavra para mim. Me dá bom dia todo dia no WhatsApp, uma frase de Deus. Quando a gente está com a cabeça baixa, ele tenta me levantar. E ele chegou aqui na minha casa e viu a Bíblia fechada. Ele bateu na Bíblia assim, ó. E falou assim para mim: isso aqui fechado é apenas um livro. Para ela funcionar para você, você tem que estar com ela sempre aberta. E isso aí me cultivou muito. Eu sempre sou um cara que a Bíblia tá fechada, eu abro ela e coloco a mão em algum lugar para me estar lendo. E eu acho que todo mundo devia fazer isso. Alô, rapaziada? Então é isso aí, vamos pegar mais com Deus, parar com essas picuinhas aí, que eu acho que não leva ninguém a lugar nenhum. A gente tem que se unir mais, todo mundo. Falou, galerinha? Então é isso aí, tamo junto. Agradecido aí todo mundo aí pelo meu desabafo aí, ter escutado meu desabafo. E bora pro vídeo, que esse vídeo foi massa. Tamo junto, então se inscreve no canal, curte, compartilha com os amigos aí, é nóis, timba. Bom dia! Agora as modas, velho, não pode copiar mais, então vou fazer a nova. Enjoei! Ó. Capa 10, meu, massinha. Essa é a nova moda, viu? Vai, credo! Manobra, filho do canso! A nova moda tá lançada! Chama! Fica ligado! Que é? Olha o blogueirinho de russos! Se encontremos, olha lá a visão! Que é aquilo que eu tô fazendo lá, meu velho? Não, nós chega pro cara, pra ver o cara fica mostrando a bunda pra gente do jeito, não tem condição não. O povo tá tu vendo aqui, você tá mostrando nem a bunda, meu velho. Você tava mostrando nem a bunda pra nós? Prazer revê-lo. Você tá igual eu, você dá uma enxadinha. Deixa por inglês. Pega a visão, Chapola.
E aí, bem? Olha lá. Ó, bem lá eu vi. Eu digo, ah, ali. Mano, nós tava em quase parado pra se encontrar, né, meu velho? Nós vai entrar você logo. Faz pra lá, moço. Hã? Faz pra lá. Não. Olha, pacoteira lá, ó. Lá vemzinho. Ah, rapaziada, topamos aqui com o Chapolin, hein? Pegamos a peita dele aí, do canal dele aí, ó. O pessoal já corre lá e inscreve no canal dele. Chapolin de Russas, o blogueirinho. Aí. Eu, não, lógico que eu vou abrir, você não. Aqui quem manda é eu. Ó, porrada no Max Acessório Curitiba. Ó, eu falo que as buzinas desses caras é diferenciada. Cameraman? Tá bom ali. Sou cara. Eita desgrama. Olha lá, vai na roça e enche a gaveta. Não sou aqui não. Olha lá pra você ver, a gaveta tá cheia, vagabundo. Vamos ali que você vai tocar a buzina na patinete ali. A galera vai ver. Já fala também que você tem um canal aí. Gostosinho, se inscreve no meu canal aí, blogueirinho de uso, gente, ó. Não, aguentou a pressão, não? Não tem mais não, pô, vocês não estão ficando ruim. Ficando ruim, eu sei que acha, velho. Você pode entrar em alguma coisa, não tá? Não, nem não! Olha esse carro aqui, isso! Ah, não! Ai, meu Deus! Olha aí! A chinera aí. Ô, meu Jesus. Tem um foguinho aqui dentro, moço. Calma, então. Se acalma, macho. Peraí, deixa a galera passar ali. Meu Deus. Bota mais. Mais... Oh, se eu voltava, era 9 aqui. 9 corneta. Chama. Vai embora, meu pai. Chama. Sente ela. Tá tremendo. Vai até ali no meu carro pra você ver uma coisa. Oh, meu Jesus. O cara tem 1,02 de altura, deixa eu ver. Entra lá de baixo. Não, você pode entrar lá no meio do truque, lá, ó. Lavar aqui, lavar. Você não se suja, não, moço. Olha o caminhão. Vou começar a sala lá na frente também, só deitado. Olha os amigos, irmão caminhãozeiro. Bom dia, amigo, irmão caminhãozeiro. Opa! É LED, né? É. Amigo, achou que nós está quebrado, mas valeu, nós pai. Só vem para cumprimentar um amigo. Boa viagem, amigo, irmão caminhãozeiro. Você tá é ganhando, né, meu velho? Não é roupa, né? Mas pé dureiro é pé dureiro, né? Se pé dureiro, a gente não perde a origem. Como é que é? É, tem que ser porque pé dureiro. Ah! Ah! Café, né? Vai. Agora trocamos pra zero. Oh, trocou? Ah, do valor. Primeira camisa que vou comprar. Amigo, é, moço.
dá um, era até bobão, né? Roubaram o carro? Ai, caralho. Olha lá, Gustavinho. Massa, se jogando. Opa! Errou, rato. Essa embreagem pode não. O cara vira o caminhão carregado, Chapolin. Vai andar 10 km pra lá e 10 pra cá pra virar o caminhão no trevo depois. Só pra dar uma mídia. Mas gosta de mídia, né, velho? Sem caçar encrenca com os outros, mas gosta. Olha lá, parece que eu tô com a pacoteira de caixa lá em cima também. Aí. Au! As baixas aqui é o contrário. Isso mesmo, alamarista. É acostumar com isso aqui, não, velho. Meu Deus, a droga, bocão. Meu Jesus. Seu menino, desgraçado.
gostou do carro. Eu ia virar o carro ali no Pedro Santana, né? Preciso que eu tava... Gosta demais, Júnior. Você é doido. A vida é essa, mano. Tô nem aí. Aí tem que respeitar, mano. Vamos ver já a bola bota também. A mãe não tem, não. Ele é igual o correria. Olha que dentro do caminhão, o povo falando que é um menino todo. Pensa num bicho da régua, vem que vai dar chocolate pra criança. Solta rápido demais. Quê? Ela solta rápido, ela solta demais. Ela? É. Aí eu... Chapolin! Ensina essa garotada a sair. Essa aqui é sem embreagem ou com embreagem? Não, pode ser com embreagem. Sem embreagem, eu... Sem embreagem tá minha avó. Não tem problema. Sem embreagem tá minha avó, bota, meu, velho. Ó a pacoteira, meu, velho. Que trenzinho, eu gosto demais, não tem boca não. Bonézinho da TE. Aí sabe. Aí meu menino sabe, tem boca não. E ela vai, viu? Tá com Deus, meu truta, em busca de mais uma derrubar no chão lá. Caixaria estralando. Carregamento lá no Titi Rony. Que o couro vai comer. É não, Tuyo? Tuyo, você tá indo em busca do sentido monstruosa, velho. Olha, filho do canso. Ele é massa, tem boca não. Agora vamos voltar às origens. Cai de um, entra no outro, né? Certeza. Com certeza, a nossa feira tá explodida. Não dá nada, vai tirar a diferença nas entregas. Já chega, já liga pro carão, já vai abrir espaço aí que eu tô descarregando. Aí que eu tô trabalhando. Oi, galera. Oi, galera, que dia eu falei pra vocês que eu contar um acontecido que aconteceu no patinete, véio. Passei debaixo de uma árvore ali, agarrou, já tinha agarrado aqui uma vez, né? Agora agarrou dali feio, olha lá. Tá vendo aí? Entrega o carro todo, hein? Você entrega todo.
Você sabe que isso aqui foi você que mandou dar uma voltinha aqui, é dia de bar de chuva, né? Olha lá. Amassou até o quadro baú. Vou levar lá pro Ilha Gambiarras arrumar pra nós. Chegou quando tá passando debaixo da carro na árvore, chegou de segurar o caminhão, véio. Mas amassou só lá, não amassou a porta, não, ainda bem. Que eu já tenho uma porta amassada, né? Quando eu comprei o baú, ele tinha uma porta amassada, hein? Só o filé. Aí nós vinha ali. Acabando de fazer as entregas, lá vinha ali. Começou a chover. O Gustavinho começou a chorar, né? Você ia andar devagar, não suja não. Hã? Você ia andar devagar, não suja não. Aí o cara vem correndo, sujou até o baú lá em cima. Aí não, melhor ainda. Os limpadores parou de funcionar, né? Aí você entrega todo estragado. Hã? Toda vez que pega o carro, depois de entrega todo estragado? A última vez foi o Xenon, agora foi esse negócio. Meu Deus. Não tem problema nos carros, não. G5 no para-brisa. Chovendo e sem os limpadores funcionar. E batendo em buraco. Hã? E o sentimento seu chorando. Tá no carro todo. Aí tá bom, aí. Só o filé. Sujou não, só? Não, é lá o fundo. Eu que tô vendo a sujeira, passa dele lá na sujeira. Aí, você tá precisando de serviço. Ó! Você tá precisando de serviço pra você trabalhar mesmo, você tá? Por hora tá mais certo. Ó, mas 60. Só se eu jogar o carro no neutro. Bora, bota a pegada em busca do QT. Apanhada mulher. Então fui. Então, rapaziada, então é isso aí. O vídeo foi feito com muito carinho. Agradecer meu amigo aí, Chapolin. Ter parado aí. Coisa rápida. A gente parou ali, trocou de dedo de prosa. Botei no carro dele. Que sensação boa botar na 1620. Pensa num carro que vai, hein? Você é doido. Tá mexidinha, bem mexida mesmo. Botar no A20 eu gosto. É bem massinho. Acelerador da bicha responde rápido. Falou, rapaziada. Então, agradecer a todo mundo aí que tem visto o vídeo. O vídeo foi feito com muito carinho. E não deixe de dar seu like aqui, curtir, compartilhar. Dar seu palpite pro próximo vídeo. Comenta aí também o que achou do vídeo. Tamo junto, pessoal. É nóis, Timba. Até o próximo vídeo.